Saudações, investidores. Bitcoin agora cotado a 20.950 dólares. Bitcoin que reverte os ganhos do dia e começa a cair depois de movimento de dump no S&P 500. Na abertura do S&P 500, às 11h30 da manhã, a gente começou a ter uma queda bem feia no mercado, que já levou a gente aqui a sair do campo positivo que a gente estava para estar caindo quase 1%. Isso também fez o Bitcoin cair e está caindo basicamente a mesma coisa, né? É importante entender que nesse momento o Bitcoin está bem mais volátil, né? A gente chegou, depois da divulgação dos dados de inflação que vieram positivos, a romper o topo e até os 21.700 dólares quase e ser rejeitado. Ou seja, lembra, galera, a gente precisa romper e se manter acima dessa região dos 21.500, 21.600, 700. Se a gente conseguir fazer isso, a gente abre espaço para continuar essa alta por mais dias sem uma correção muito significativa. A gente começou um dump desde lá e segurou justamente naquela região importante, entre os 20.500 dólares, a gente foi até os 20.400 na verdade, tá bom? Então essa é uma região que eu não gostaria de ver o Bitcoin perder. Se a gente começar a cair e no 4 horas fechar candles abaixo dessa região aqui, é um mau sinal. É um sinal de que tudo acabou? Não, é um sinal de correção no 4 horas que poderia levar a gente abaixo dos 20 mil dólares. Vocês sabem que eu tô de olho para os 19.500, onde provavelmente eu estarei comprando Bitcoin, tá? Nesse momento eu não tô fazendo muitas coisas, já realizei o que tinha para realizar e tô apostando no longo prazo. E você, o que vai